Boa noite para você ligado na EA Sports. Daqui a pouco, bola rolando. Eu sou o Gustavo Villani, contamos com os comentários do Caio Ribeiro. Aqui vale pelas oitavas de final, são os primeiros 90 minutos do confronto. Caioba, falta pouco para o apito inicial, amigo. Eles jogam com o apoio da torcida hoje. Chegam nesse mata-mata como favoritos para avançar na competição. Vamos ver se o fator casa hoje vai ajudar em campo e se eles vão confirmar o favoritismo. Até para ter uma partida de volta mais tranquila. Não conseguem ficar com a bola dominada. Tem espaço de sobra pelo lado. Posição boa para cruzar. Apita o árbitro, é pênalti. Pega o toque de mão intencional na área. Zero a zero, atenção, vai bater. Errou! Defendeu o goleiro, leu certinho, certinho o pênalti. Bateu o escanteio. Afasta, arrepia o escanteio. Vem, vem. É pênalti, toque de mão claro dentro da área. Pênalti, atenção, para abrir. Errou! Para fora, para fora, mas para muito fora, Caio Ribeiro. Péssima cobrança, péssima. Hoje a gente vai ficar de olho nesse cara aí. Quero te ouvir, Caioba. No último jogo, marcou 2 gols. E é claro que vem com muita confiança para tentar ajudar o time ofensivamente. Na boa, na moral, ele protege. Vem, bola rápida. Bom passe em profundidade. Incrível! Pega o goleiro no cara. E para mim o mérito é todo dele. Se antecipou muito bem e fechou o gol. Fernandes. Ele protege, vai levando. Pode fazer, pode executar. Para passar a frente do placar. Saiu um cruzamento redondo. Voltei aí, rapaziada. Já perdemos 2 pênaltis. Milimétrico com o de GPS. Aí foi só mandar pro fundo. É incrível. Perder 2 pênaltis. Quando pênaltis, você tem alguém no time que cruza bem, isso vira uma grande arma. Uma arma poderosíssima pro ataque. Hoje não é o dia dele. Bola com outro time. Pode levar amarelo, né? Marcação pressão. Estão ganhando, vão tomando a bola no próprio campo. Vander, sem pressa de atrás. Castanhola. Boa, Alex. Eles desperdiçam a posse. Sim, não tem o Alex Carvalho. Não tem os números. Se não, vou ficar. Bom corte, leu bem o lance. Araújo. A bola gira de um lado para o outro, eles buscam um buraco na defesa. Arrisca o carrinho no limite dentro da área. Vamos. Vai descendo, vem o contra-ataque. Boa. Cara a cara para fazer. Milagre, pega o goleiro do mano a mano. E
defendeu com muita segurança. Vilani, sensacional. Um bom pra fora do gol. Alex Carvalho. Tirou demais com a cabeça pra fora. Acredito nisso. Lucas olho Pé. Aberto, faz o movimento e cabeceia pra baixo. Saiu tudo ao contrário. Na verdade, o Lucas Pé é bom pra Uma rascaeta, vamos. Vai descendo com a bola. Olha a rascaeta. Defendeu. Que ponte foi essa? Não tá fácil de sair o gol de empate. Esse escanteio pode ser uma boa chance. Nossa, a torcida rascaeta, acordou. Mano. Dá pra sair o contra-ataque. Perdeu a bola. Desperdício o contra-ataque. Não falou uma boa. Eles recuperam na pressão a posse de bola. Branco. E o time vem descendo para o ataque. Pode cruzar dali. Cruza, manda a bola para trás. Deu bem. Se posicionou e cortou a bola. Olha o rascaeta. Jogo parado, é falta. Já fez pressão pelo cartão. O árbitro chega, avisa, na próxima é pra cartão. Não pode reclamar, viu? Ah, juiz. Opa, foi mão, o árbitro viu e deu. Lance claro, mão bem marcada. Não, Alex Carvalho, assim não. Intercepta na área o passe. Vamos, Rasca, vamos. Isso não é nada. Enfiou, bola rápida. A bola chega, a chance é boa. Atenção, ainda tem chance. Que goleiro, velho. Muito perto, que milagre fez o goleiro agora, tá difícil. Entrou na alta, o time de Série B, né, que tá fazendo. Vamos passar a pressão. Vai, Arrasca. Fernandes. Cadê o Palomino aqui? Cadê? Boa visão. Errei os dois pênaltis, rapaziada. Já vai! O goleiro dava pra pegar. Que goleiro, Caio! O Vilani foi pra jogada individual e teve toda a tranquilidade pra mandar pro fundo do gol. Felipe Castro não vai pra recomeçar o jogo. 2-0 no placar. Mandou lá na segunda trave. Afasta o perigo, tira o cruzamento. Primeiro, o árbitro apita, encerra o primeiro. Já fico, vai ser difícil. Pelo menos o empate, né? Vamos tentar. Apita o árbitro, começa a etapa complementar. Últimos 45 vamos, minutos. Antônio, vamos. Vamos ver como os times se comportam. Não, Antônio. Defesa tranquila, segura. Cadê o Hernandes? Está lá atrás na vaga. Divide, tira a bola. Isso, o branco é muito bom, lateral. Né? Esse Palomino também. Vai, Arrasca, vai, Arrasca, vai, Arrasca. Boa chance pra diminuir. É, né? Tentou afastar a bola cruzada, errou, tem perigo. Vai direito. Arrascaeta. Vai bem e faz a defesa. O torcedor da moral pro time. Que pode começar uma reação nesse escanteio. A chance é boa. Vamos ver se eles aproveitam. Ganha de cabeça. Castro. É o Felipe Castro. Perde o fora, não acredito. A chance para voltar pro jogo, Caio. Vilani, mas esse tipo de oportunidade dá moral pro time e aumenta a confiança. Se eles continuarem insistindo, quem sabe não vem a recompensa. Fernandes. Chega firme, limpo e tira. Não, Alex. Deixam ele falando sozinho. Defendeu, pega na trave. Não tem ninguém pra ajudar o Alex Carvalho aqui. Não.
jogo do lateral. Foi uma piada de bola excelente, com consciência. Dali não dava pra errar. Ele ficou na cara do gol. Vai pintando o goleiro. O marcador já ficou pra trás. Manda na direção do gol. Defendeu o goleiro. Se depender só dele, hoje não vai passar nada. Tem ataque ainda. Uhum. E é pênalti. O árbitro vê o toque de mão na área. Terceiro pênalti. Marca fatal. Vamos para a substituição. Vai ser o novo do time. Boa, Kiri. O placar mostra 3-1. Oh, Deus. Não tem mais vamos, cara. Oh, Deus. Uma bomba pra fora. Muito pra fora. Bateu forte, ali. Vai ser em direção. Minha pagada, assim, sei lá. Falta muito pro tempo acabar. Ele lança a mão do banco de reserva. Vai tentar reagir. Afasta, reviu o escanteio. Boa chance pro gol. Segue o ataque. Fernandes. Esse é o jogo de videogame que a gente gosta de ver. Domina, toca, não tá mais comigo. Futebol bonito de assistir, né, Vilani? Toque de... pra fazer. Bola assim, não. Sai o goleiro pra ficar com a bola. Goleiro, foi lá no pé pra recolher, Caio. Foi bem demais o goleirão nessa. Tempo de bola perfeito. O Deus tá pegando bem. 4-2. Se tem campo, ele carrega. Passou, fez o fio aqui. Pode vir, bola pra área. Chega bem, só na bola. Fernandes. Vão encaixando contra-ataque. Engolidos em campo. Torcedor tá sentindo o baque da arquibancada. Tá o bem, time tá entregue. O clima é de velório mesmo. Clima de velório, mas a torcida podia tentar puxar a reação. Ninguém chega. Afasta mal, tem jogo ainda. Busca. Já avança pro campo inimigo. Busca. Chegou pra fazer. Defendeu o goleiro a queima-roupa. O que é isso? A finalização foi de muito perto. Vilani, defesa de puro reflexo. Movimentação na beira do campo. Vem substituição por aí. Cobrou, manda na área. Porra, não foi nada aqui.
Vai descendo, vem o contra-ataque. É boa, 4-1. Ainda no contra-ataque. Liso, passaram o sabonete no menino. Falhou a marcação. É pra fazer. Goleada final. A finalização dele estava com cobertura. Não foi aquela bola cruzada que dificulta mais a defesa. Me parecia uma bola defensável. A essa altura não dá pra pensar em reação. Vitória fica mais e mais elástica. O titular é só pro brasileiro. Ergue os braços, acabou. Resultado importante, Caio. Vitória. Dá vontade da entrevista. Não, vou nem dar entrevista, rapaziada. Olha o Grêmio, 4-2 na Chape, mano. 5-1 pro Náutico. E é isso, até o próximo vídeo, rapaziada. Já deixa seu like maroto, já comenta, já compartilha, rumo a 400 inscritos. Todos são bem-vindos, fica à vontade e vamos que vamos. Valeu, falou!